Paranaense, conquistou o título aqui na Copa Brasil Videira, com apoio em massa da torcida, né? Isso aí ajudou muito, né? Com certeza. A torcida ajuda muito, principalmente para a pressão, não só do adversário, mas também para mim, que me ajuda e dá mais chance para me ganhar. Agora, foi um jogo difícil, né? Qual é a análise que você faz? Foi um jogo muito difícil, ele estava encurtando muita bola, mas eu consegui atacar mais e sair na frente para ganhar o jogo. Agora, na fase de grupos, como é que foi a sua participação aqui no ranking? No ranking eu passei de segundo, aí depois nas oitavas eu ganhei do Vitor Seix e nas quartas do Identar, que são dois adversários muito fortes, mas eu consegui vencê-los. Vai participar do Campeonato Brasileiro? Vou. E como é que vai ser a sua preparação até lá? É, vou treinar muito, muito preparo físico e, se Deus quiser, também vou ter esse resultado pro time na Copa. Ok, boa sorte para você. Obrigada.